Irlanda. Eu sou a Maria e você está no Maria Quer Viajar! Antes de começar o vídeo, se você é novo por aqui, não se esqueça, inscreva-se no canal, já deixa seu like e me acompanhe nas redes sociais, @MariaQuerViajar. Lembrando que todas as informações faladas aqui no vídeo e em outros vídeos do canal estão todas escritas bem detalhadas no blog mariaquerviajar.com. Então, vamos pro vídeo. Primeiro, quando você muda de país, você está no Brasil, você está na sua zona de conforto. Então você está com as pessoas que você gosta, amigos, família, numa língua que você está acostumado, num clima que você está acostumado. Você pode não gostar de nada disso, mas é o que você está acostumado a sua vida toda. Então, quando você muda de país, já tem aquele choque. E claro, que quando eu cheguei aqui na Irlanda, foi um desafio muito grande a língua, porque o meu inglês era super básico. Eu estudei muito pouco inglês antes de vir para a ilha. E quando eu cheguei aqui, eu senti essa dificuldade de chegar no restaurante e pedir um prato de comida e gaguejar e falar assim, como que eu vou pedir, como que eu vou falar pro garçom que é isso que eu quero comer, sabe? Essas coisas cotidianas que você faz de uma maneira natural e nem percebe, quando você muda de país, se você não domina a língua, já faz uma diferença enorme. É a primeira barreira, é a língua, mas acabou que eu me envolvi muito com a comunidade e consegui fazer uns cursos de inglês gratuitos. Inclusive, se vocês quiserem que eu fale sobre os cursos de inglês gratuitos aqui da Irlanda, deixe nos comentários ou me avise nas redes sociais. Eu comecei a fazer esses cursos, que são cursos curtos, tem os cursos mais curtos, uns mais longos, e eu comecei a me envolver e fazer amizades com pessoas que falavam inglês. E quando eu vi, eu simplesmente já estava mais confortável. O meu inglês ele ainda não é o ideal, eu ainda preciso melhorar muito, mas eu já estou bem mais confortável, já consigo me virar sozinha, já consigo fazer tudo, então isso foi algo muito positivo para mim, essa parte da língua. Outra coisa que me incomodou um pouco foi o clima, porque eu morava numa cidade muito quente no Brasil, e aqui a Irlanda é um país frio, um país que chove praticamente todos os dias, mas gente, isso não é um problema. As pessoas geralmente me falam, mas a Irlanda é ruim porque o clima é uma bosta. O clima ou ele não é frio o suficiente para nevar, porque não neva de verdade na Irlanda, e no verão não é calor suficiente para você aproveitar as praias. É um país que é uma ilha, mas você não pode aproveitar as praias. Eu acho que você tem que ter bons olhos para tudo que você tá fazendo. Eu tenho bons olhos com a Irlanda, sabe? Por mais que chova todos os dias, não é uma coisa que me incomoda. Põe uma capa de chuva ou então um casaco impermeável, waterproof. O bom de ter dias muito nublados, chover bastante, é que quando a gente tem um céu azul, um sol iluminado, a gente fica assim, meu Deus, um céu azul, um sol, você já quer sair de casa, já quer ficar mais tempo na rua aproveitando, você para admirar o céu. Eu não fazia isso no Brasil, o céu do Brasil é lindo, pelo menos lá de Goiânia é um céu lindo, todos os dias iluminado, quente, sabe, que te dá ânimo para fazer as coisas, e na Irlanda nem sempre é assim. Então às vezes eu tô indo pro curso ou fazer alguma coisa, alguma atividade na rua, se o céu tá muito azul, muito bonito, eu paro e fico assim, nossa, que céu lindo. É uma coisa muito interessante no meu processo de adaptação. Eu não reclamo da chuva, eu não sofro mais com isso. Não é uma coisa que me incomoda. Uma coisa muito boa no meu caso foi que antes de vir pra Irlanda, eu já fiz contatos com alguns brasileiros que moravam aqui. E eles me deram muitas dicas e me ensinaram muitos caminhos para eu fazer muitas coisas e encurtar ou até mesmo evitar problemas que todo mundo tem quando vem para a Irlanda. Então isso é muito positivo. Se você está pensando em mudar de país, está com planos,
contate pessoas e já se envolve com as pessoas virtualmente antes de você vir. É, se você não conhece ninguém no país aonde você está indo, uma dica que eu te dou é entrar em grupos de Facebook. Aqui na Irlanda tem muito brasileiros em Dublin, classificados Dublin, tem diversos grupos que as pessoas podem te dar dicas e te ajudar, te dar caminhos. Então se envolva com a comunidade, porque querendo ou não, quando você muda de país, as pessoas da sua nacionalidade é quem vão te ajudar de fato. Eu sei que você tá mudando de país e muita gente fica: ai, mas eu vou me envolver com brasileiro, principalmente intercambista. Ah, eu vou me envolver com brasileiro, eu não vou aprender a língua, eu não vou praticar, eu não vou... Gente, na hora que o parafuso apertar, como se diz, quem vai te estender a mão é um brasileiro. Então, assim, cuide de quem cuida de você, sabe? Eu sempre falo muito isso. Uma coisa que eu sofri muito aqui quando eu cheguei foi moradia. Aluguel na Irlanda foi uma coisa que me assustou muito, porque é extremamente caro e difícil de você encontrar um apartamento. Pensa comigo, a Irlanda é um país antigo, é um país velho, e eles não reconstruíram a cidade. Então você não tem arranha-céus, você não tem prédio, você não tem modernidade que ajuda na acomodação. Então geralmente são casas, os prédios que têm apartamentos são mais baixos, isso mais no centro de Dublin. Se você for se afastando do centro de Dublin, D18, D15, que são regiões mais afastadas do centro de Dublin, tem alguns prédios e construções mais novas, então você vê uma modernidade. Mas mais pro centro, gente, não. Enquanto mais perto do centro, mais velho e mais caro e mais competitivo, porque as escolas ficam aqui no centro, muitas empresas ficam por aqui ou no Docks. Então, assim, é extremamente competitivo morar aqui. E por mais que eu vim preparada, eu sofri muito com aluguel. Inclusive, eu vou fazer quero fazer um vídeo só sobre aluguel para mostrar para vocês dicas de como vocês podem evitar e reduzir o sofrimento de vocês. Mas eu chorei muito procurando um apartamento. Eu visitava em média 20 lugares, 30 casas e apartamentos por semana. Ah, credo, não gosto nem de lembrar dessa época. Final de semana, então, sábado e domingo, a gente começava a visitar cedo e até a noite visitando casa. E não consegui alugar, não consegui alugar. No vídeo sobre alugar eu vou explicar pra vocês. Uma coisa que eu não me acostumei até hoje foi com o fato de eu estar segura na rua. A segurança aqui na Irlanda é uma coisa que eu ainda não me adaptei. Eu ainda tenho medo de sair com meu celular na mão, ou principalmente com a câmera quando eu for gravar em lugares abertos, porque eu ainda acho que alguém vai vir e puxar e roubar e fazer alguma coisa. Porque eu sofri alguns furtos em Goiânia, onde eu morava, e ainda não caiu a minha ficha de que eu estou segura. Por mais que a Irlanda tenha seus problemas, aqui não é um lugar 100% pacífico, é claro que a gente tem violência aqui também. Mas é muito, muito, muito menor que no Brasil, e eu ainda ando alerta, claro, com a minha bolsa, com a minha mochila, mas... é uma paz, sabe? É um ambiente diferente, é seguro, você tá bem, não vai acontecer nada com você, ninguém vai pôr uma arma na sua cabeça. Então, isso é uma coisa que eu ainda tô em processo de adaptação, e é muito engraçado também você saber essa diferença, né, de cultura de um lugar para outro. O que é muito triste, o Brasil deveria ser mais seguro, mas é verdade. E a última coisa que eu queria falar pra vocês sobre a minha adaptação na Irlanda foi que eu tinha muito medo do que eu ia comer no lugar. Então, quando eu vim pra Irlanda, a primeira coisa que eu me preocupei foi com a comida. Eu falei: nossa, será que quando eu chegar na ilha eu vou conseguir comer arroz, feijão, as verduras que eu tô acostumada a beber, as coisas que eu tô acostumada a beber? Será que é muito diferente? Será que eu vou sofrer? Eu ouvi histórias de gente falando que ficava anos sem comer feijão, anos sem comer não sei o quê. E eu ficava assim: será que eu vou conseguir? Quando eu cheguei aqui na ilha, eu percebi que não é esse bicho sete cabeças. Existem, inclusive, supermercado brasileiro espalhado aqui na cidade.
Então é bem mais caro as coisas, mas se você tiver com muita, muita, muita vontade de comer, você vai lá, gasta um dinheirinho a mais e come, entendeu? Então não é uma coisa que você morre de vontade e não vai conseguir comer. Algumas coisas bem específicas, como por exemplo o piqui, que eu amo piquizinho, realmente não tem pra onde correr, mas de vez em quando uns amigos, quando voltam do Brasil, trazem um piquizinho em conserva, alguma coisa assim, e a gente se vira. Mas é outra coisa que fez parte da minha adaptação, que eu tava muito preocupada, era com a alimentação, e também não é essa loucura toda que as pessoas me falavam que era. Quero dizer pra vocês sobre a adaptação, é não se apavorem. Se você tá pensando em mudar de país, calma, vai dar tudo certo. Eu sei que dá medo do sotaque, das pessoas, dá medo da língua, do clima, muita coisa, muita informação nova, você tá longe de tudo aquilo que você tá acostumado, que você ama, que você quer, mas calma. Parece um monstro, um bicho de sete cabeças, mas não é. Você vai conseguir passar por isso e vai conseguir passar bem. Mas como eu disse, tenha bons olhos sobre as coisas que você está vivendo e está passando, que no final vai dar tudo certo. Se você estiver vindo para Dublin, na Irlanda, me contate nas redes sociais, no que eu puder te ajudar, de informação, te ensinar, te dar dica. Eu estou 100% à disposição. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, acompanhar tudo nas redes sociais e no blog mariaquerviajar.com. Eu espero que você tenha um dia maravilhoso. E até o próximo vídeo. Tchau!